sobre mídia digital, sobre estratégia de campanha e sobre prestação de conta, sobre regras, dos normativos da legislação eleitoral. Tá sua ótimo, opinião. Muito ótimo, tá muito passado, muito conhecimento, muito conteúdo aproveitoso, então, democracia. Vim lutar pelo futuro melhor da nossa cidade, a gente possa entrar numa política social e levar o nosso trabalho ao bairro, às periferias da nossa cidade, que precisa muito do apoio de pessoas renovadas, de pessoas que tenham aquela vontade, disponibilidade de trabalhar. Tanto a gente está aqui porque a gente tem mais o que aprender, né, sobre falar sobre o partido, né, sobre como a gente deve se comportar, né, na campanha, trazer mais benefícios para a população. Então, mídia social. Isso, mídia social. Então é muito importante a gente estar aqui hoje, né, a respeito dessa programação. Sim, com certeza. O PT só tem a ganhar com isso, os filiados, nossos pré-candidatos a vereador, vice-prefeito, prefeito, só tem a ganhar com isso. O PT sempre trabalha com isso. Qualificação, mídia digital, a comunicação direta com o filiado. É uma bandeira do PT. O partido trabalha com isso. Obrigado. O que nós ouvimos aqui é exatamente aquilo que nós queremos fazer. Olhar para o social, se olhar para as igualdades, olhar para os quilombolas, fazer por onde a sociedade possa estar unida. Eu aqui, com certeza, como PT, que eu já tenho a raiz do PT de muito tempo. Eu já sou um PT nato de muito tempo, porque eu faço social, eu respeito a sociedade e desta forma eu tenho certeza que eu estou no partido que mais me conforta e por onde eu posso realizar os nossos sonhos. Uma candidatura que o senhor Chico vai ser, que essa candidatura que é referência, eu tenho dito isso aonde eu tenho falado, que a nossa candidatura com maior expressão política, pelo menos está entre os 10 maiores municípios, é a cidade de Codó. Temos uma candidatura, uma pré-candidatura que, de fato, sinaliza uma candidatura vitoriosa. E, para isso, nós temos que preparar o nosso time aqui, como um time da região, para tanto fazer uma pré-campanha e uma campanha exitosa, mas também nós temos o compromisso de fazer uma gestão que, de fato, anseia o que o pessoal aqui de Codó está precisando.